Maurício de Memória, ou seja, Maurício Martins de Melo, nasceu em 1941 em Ramos, Rio de Janeiro, em março de 1941, pouco antes da invasão de Pearl Harbor, que se deu em dezembro de 1941. Então, meu nascimento, eu nasci com a guerra, né? E pelo fato de ter nascido nesse ano e ter feito esse percurso até hoje, eu fui testemunha de praticamente todos os eventos da vida contemporânea, artística e política também. Nascido em Ramos, sou suburbano, né? Depois me mudei para o centro do Rio para fazer a Faculdade Nacional de Filosofia, que era na Presidente Antônio Carlos, onde hoje é o Consulado-Geral da Itália, e onde fiz todos os estudos, né? Cursei História nessa Faculdade de Filosofia e onde passei os melhores anos da minha juventude. Eu tive pouquíssimas lembranças, porque era muito, muito, muito pequeno, né? Mas, por testemunhos do meu pai e da minha mãe, né, a guerra chegou também ali aos subúrbios, né? Tinha a campanha de arrecadação de alumínio para o esforço da guerra, né? Tinha escassez de alimentos, mas nós nunca passamos dificuldades assim em decorrentes da guerra. E o subúrbio, ele fica um pouco afastado. Meu pai, ele, por a história dele, ele começou na aviação naval como reservista e depois passou da aviação naval para a aviação propriamente dita. Ele foi transferido para o Galeão como operário de aviação do Galeão. Então, foi uma... background assim da minha infância e da minha juventude é um background de classe média baixa do subúrbio. Eu sempre pontuo quando eu falo dessa minha vivência, né, de até aos 17 anos em Ramos, e que Ramos era um bairro muito muito interessante. Era um bairro que tinham três cinemas, tinha um Poeira, tinha o Cinema Rosário, que era um cinema espetacular, e depois um Cinema Mauá, que foi o primeiro cinema com ar-condicionado no subúrbio. Então tinha clubes, tinha o Social Ramos Clube, então tinha uma vida, né, social, tinha blocos, né, muito, muito interessante. O colégio onde eu estudei, o Colégio Cardeal Leme, que era um colégio privado, era um colégio que tinha uma estrutura muito boa. Tinha laboratório de química, tinha laboratório de biologia, né? tinha quadra, só não tinha piscina, porque naquela época a piscina era um luxo para poucos, né? E estudei naquela época dentro de um quadro curricular que foi completamente abandonado, né? Um quadro curricular muito completo, né? Você tinha francês, você tinha inglês, você tinha história, você tinha geografia, você tinha filosofia, né? Você tinha matemática, química, né? Então a minha formação como intelectual começou ali, naquele momento, com essa visão que aquele currículo dava aos alunos daquela época, e que hoje é diferente, né? Um currículo muito muito limitado, né? Muito, muito específico. A primeira parte da infância foi a infância de muitos garotos da periferia, né? Com todos os jogos da periferia, né? Bola de gude, não é? Pique-esconde, muita pipa, né? Muita pelada, muita canelada, não é? E uma infância muito, muito, muito alegre, muito feliz. E o tempo da escola no Cardeal Leme, quando eu
acessei ao ginásio e depois ao científico, né? Foi muito rica também porque os professores eram muito interessantes, então muito interesse pela filosofia, muito interesse pelas línguas, né? E eu devo muito a esse período da minha vida pessoal e intelectual, muito namoro, evidentemente, terminei o científico, éramos sou de uma família de só tenho um irmão, né? Então era eu, meu irmão, meu pai e minha mãe, né? E naquela época o caminhar das pessoas era assim: o que que você vai fazer? Você terminou o científico, vai fazer o quê? Medicina, engenharia ou direito ou a carreira militar. Eram quatro alternativas, né? E essas quatro alternativas não me atraíam. Você me perguntava: o que que você, Maurício, o que que você quer ser? Eu digo: eu quero ser tudo. Eu não tinha uma coisa eleita. Já ao contrário de meu irmão, já na escola, já no ginásio científico, ele queria ser médico. Então ele terminou o científico e passou para a medicina de primeira. Era um aluno genial de primeira, tirava sempre 10. Então ele foi cursar medicina muito jovem, né? E eu fiquei ali naquela coisa de sem saber, né, o que fazer realmente. Comecei fazendo belas artes, né, porque eu fui atraído, lia muito, né, mesmo nessa época de escola lia bastante, né, fui introduzido na leitura pelas seleções do Reader's Digest, né, que era muito boa, uma boa introdução, né, e li as cartas de Van Gogh para o irmão dele, o Theo, né, e aquilo me impactou profundamente, né, aquele amor que ele tinha pela arte, e aquilo ficou uma sementinha na minha cabeça. Aí, bom, não sabia o que fazer, liguei essa luzinha que eu tinha lá dentro, aí saí de Ramos e fui fazer Belas Artes lá no Rio de Janeiro, na Escola Nacional de Belas Artes. Naquela época, na faculdade, né, época de 60, né, 62, 63, 62, 63, era uma época muito interessante no Brasil e no Rio de Janeiro também, né? Fervilhava-se de ideias, né? Era um movimento político muito, muito, muito grande, Jango, né? As reformas de base, né? CPC da Uni. Entrei para essa faculdade e praticamente, automaticamente, entrei para o Partido Comunista, né? Então, aí comecei a minha trajetória como historiador e como militante político. Fiquei na faculdade até 63. Aí, com um golpe, eu tive que sair da faculdade. Fui perseguido, né, em 64, 65. Conseguimos nos... Foi uma repressão muito grande logo no início, né, em abril, né, muitas prisões, né, mas o grupo da faculdade conseguiu se dispersar e conseguiu se preservar. Mas toda aquela geração que estudava naquela época se dispersou. Passado o primeiro momento, né, eu trabalhava naquela época na faculdade num projeto que chamava História Nova no Brasil, que tinha por objetivo fazer uma revisão da historiografia brasileira, que era uma historiografia voltada para os grandes heróis, e nós achávamos, como marxistas, que a história tinha que ser, os protagonistas da história tinham que ser realmente as pessoas, o povo, os operários, né? E nós começamos a trabalhar nesse projeto, que era um projeto dirigido pelo grande historiador Nelson Werneck Sodré. Fizemos uma coleção que chamava História Nova do Brasil, e essa História Nova do Brasil foi um dos motivos da perseguição que realizaram em cima de mim e que era uma coleção feita por quatro autores. Depois desse momento, conseguimos
escapar desse momento de repressão e, em 65, republicamos essa coleção pela Brasilienses. E aí, por essa ocasião, os militares concentraram na perseguição da História Nova. Né? Aí fui preso junto com outros, companheiros autores da coleção, junto com o professor Nelson Werneck Sodré, que era general também. Né? Então fiquei preso 15 dias incomunicável e depois fiquei preso uns 30 dias. Né? E sofri aquele processo, né? de tortura, intimidação, né? Mas no final das contas consegui, pela grande coragem dos advogados daquela época, Marcelo Cerqueira, Jansen, Modesto da Silveira, conseguimos um habeas corpus, né? E foi solto, e imediatamente depois que eu fui solto, busquei o exílio. Eu saí do Brasil e fui para o exílio. E depois me transferi para a Itália, onde passei mais de 10 anos trabalhando na fundação Gian Giacomo Feltrinelli, que era uma fundação especialista em história do pensamento socialista europeu. E aí, depois disso, voltei com a anistia. Nossa geração, ela tinha como visão construir uma sociedade democrática. Então, nós não tínhamos nenhuma tecnologia de vida ilegal, de vida clandestina, né? E o nosso aprendizado foi devido às contingências, né? De você estar fugindo da repressão, de você estar tendo que mudar de endereço praticamente todo dia, você depender da solidariedade das pessoas, né? E foi dramático, foi muito pesado, né? E depois, mais dramático ainda, foi o exílio. Porque eu, como um jovem historiador, pobre, né, mas eu era uma pessoa sem recursos. Então, viajar para nós, naquela época, era assim, impensável. Né? Só viajava se você conseguisse uma bolsa, e as bolsas eram difíceis. Né? Então, de repente, eu fui catapultado de Ramos para Paris. Né? Quer dizer, uma mudança de ambiente muito grande, e ao mesmo tempo você ser desenraizado, né? Você cortaram as suas raízes, né? Você foi afastado do, né? Da família, né? Dos amigos, né? da cidade, né? Dos amores, né? Foi dramático, né? A saída e propriamente depois o exílio, né? Porque o exílio você, e para nós, na época, o exílio era um mistério. Né? Novas línguas, eu falava um pouco de francês, então na França eu não tive problemas. Mas quando eu fui para a Polônia, foi muito sério, porque o polonês é uma língua muito difícil. E chegou um momento que, para todos nós, a ditadura parecia que ia ficar por muito tempo. E nós dizíamos entre nós que pois, a ditadura no Brasil vai ser a ditadura de Salazar, vai durar uns 50 anos. Né? Então, para nós que vivíamos ali, tinha sempre aquela questão de não estávamos no Brasil, né? Mas éramos brasileiros, estávamos na Itália, mas não éramos italianos. Né? Então, foi muito difícil.
Minha mãe era uma pessoa muito humilde, né, doméstica, né, talentosíssima, né, mas uma pessoa, ela nunca chegou a compreender o que estava se passando em torno dela. Meu pai, mais ou menos, porque era uma pessoa, tinha uma certa cultura, letrado, meio letrado, operário, né, mas a minha mãe não. Então, o afastamento, meu afastamento, foi assim, a prisão, então, foi dramática, né, porque teve um momento que ninguém sabia se eu que estava preso e as pessoas do meu grupo que estavam presas, se nós estávamos vivos ou não. Né, só sabia que tinha tortura. Né, então, para ela e para o meu pai e para o meu irmão, foi muito difícil. E é uma conta que a ditadura tem com as pessoas que elas perseguiram, mas também uma conta com os familiares dessas pessoas. Né? Depois da prisão, o exílio. Então, minha mãe ficou afastada de mim praticamente 13 anos. Então, as comunicações eram difíceis, um telefone, naquela época, se telefonar para a Europa era um problema muito sério. Né? Cartas nunca servem para aplacar a saudade de uma mãe. Então foi dramático. Então, quando eu voltei, né, vocês imaginam, eu não vi uma pessoa há 13 anos. Né? Aí cheguei, teve anistia, né? Então eu voltei com a anistia. Né? Então eu cheguei aqui, desembarquei no Galeão, né? Aí fui para casa. Aí cheguei em casa. Né, um apartamento lá no Flamengo, um corredor, toquei a campainha e abre, é a minha mãe, depois de 13 anos. Né, e, evidentemente, com uma pessoa muito, muito mais velha. Né. Foi assim um impacto que não tem palavras para descrever, meu e dela, né, de ver um filho depois de tanto tempo. Né. Então, e durante o período que eu estava aqui no Rio, né, também eles sofreram muito, que os policiais foram lá em casa, eles tiveram que queimar a minha pequena biblioteca que eu tinha na época, né, sofreram ameaças, né, e pessoas que não tinham nada a ver com aquilo que eu estava envolvido, né, o que mostra a perversidade que foi a ditadura. Na faculdade, nós tínhamos um colega que já trabalhava com ele. Né? Aí levou esse grupo para trabalhar com ele. Então foi muito natural, foi muito natural, porque nós éramos alunos de história, éramos alunos de ponta do curso de história. Então o professor Werneck Sodré formou esse grupo com os melhores alunos do curso de história da época. E eram muito jovens mesmo, né? Mas com muita vontade de estudar, de pensar o Brasil. Né? E o ISEB foi o ambiente muito propício para isso, né? Porque estávamos em convívio com grandes intelectuais. Nelson Werneck Sodré, quero dizer aqui, um grande mestre, não é? Um intelectual de primeira, não é? Ele já com um nome formado, com um clássico de pesquisador da literatura brasileira, com muitos livros publicados, né? Jornalista, né? E teve a humildade de se cercar de jovens inexperientes, jovens historiadores inexperientes, né, e trabalhar junto com eles, não como mestre, né, que tem um saber. Ele assinou os livros por ordem alfabética, com jovens desconhecidos. Né. Então, devo muito, e nós todos do Grupo da História Nova do Brasil, né, devemos muito a generosidade do historiador Nelson Werneck Sodré.
me deu gás foi perceber que a minha carreira como historiador tinha se esgotado, né? Que para retomar a carreira de historiador aqui significava você fazer um esforço muito grande para penetrar no mundo acadêmico de então. E que era, para mim, eu vi assim como uma dificuldade muito grande, porque fiquei afastado muito tempo, né? Então, eu preferi encerrar a carreira de historiador, que foi exitosa, né? A minha contribuição com a História Nova e a contribuição na Itália pela preservação da documentação da história social brasileira, eu considero exitosa, foi muito proveitosa, deu frutos, né? O fato de você hoje poder pesquisar a história social brasileira com documentos inéditos em São Paulo, se deve graças ao trabalho que nós realizamos lá na Itália, eu e os outros companheiros que estávamos lá. Então, nunca me abandonou a ideia que eu era, no fundo, eu era um artista, eu sentia que eu era artista, que eu tinha alguma coisa que me chamava lá. Então, esse apelo começou a ficar maior, inclusive pela oportunidade, né? Eu, como me aposentei, né? Saí do Rio, vim para Petrópolis, né? Onde tive dois filhos, né? E aqui tinha espaço para ter ateliê, né? Então, para mim, as condições foram dadas, né? Eu tinha, não precisava mais ter angústia de pintar, de trabalhar para vender, para me sustentar, né? Então, eu me senti livre de fazer essa busca, né? com todas as condições. Tinha ateliê, tinha um espaço maravilhoso, que é a Serra. Meu primeiro ateliê foi na Fazenda Inglesa, né? E normalmente a minha, entre aspas, veia de artistas aflorou de uma forma natural. Eu comecei fazendo esculturas em madeira, e eu nunca tinha feito esculturas em madeira. Eu sempre trabalhei na Belas Artes em esculturas com gesso, né? Então comprei os instrumentos e me pareceu tão normal, né, que eu comecei a fazer minhas primeiras peças usando ferramentas que eu nunca tinha usado e com resultados muito, muito satisfatórios, né? Então foi realmente a segunda chance, foi aquilo que aconteceu de melhor na minha vida, né? Que eu tive a coragem de assumir. Projetos artísticos são aquilo que foi realmente que me ocupa mais, né? que me ocupou mais. Então, quando eu vim morar aqui, né, que eu fiz a primeira exposição, né, em Petrópolis, aí eu fiz outras exposições. Então, comecei a fazer exposições, mas não em galerias privadas, comecei a fazer exposições em espaços públicos, né? Então, tinha sempre, né, que arcar com as despesas, né, no coquetel, você tinha que publicar um cartaz, um folder, e tinha que ser o artista que tinha que financiar, né. Fiz outras exposições, fiz uma exposição muito, muito grande lá em Juiz de Fora, também no mesmo, né, com a mesma característica. E aí eu fui vendo que eu precisava de uma galeria para poder ter condições de desenvolver o trabalho e expor, né? Porque nem sempre os espaços públicos têm disponibilidade para você expor, né? Então começou a germinar na minha cabeça a ideia de fazer uma galeria de arte própria que eu pudesse expor meus trabalhos. E aí nasceu, com esse desejo, que nasceu hoje esse espaço que nós temos aqui na nossa frente. Comecei fazendo um projeto, idealizando um projeto de uma galeria, que seria a minha galeria, né?
Mas em seguida esse projeto, o conceito desse projeto, logo de imediato eu vi que era muito redutivo, era muito pouco fraterno em relação aos outros artistas, né? Fazer uma galeria só para mim, você é o dono do, você é o dono da bola, o dono do campo, né? Então a gente transitou para depois para uma ideia de fazer um centro cultural que pudesse abrigar outros artistas, né? E aí foi evoluindo o projeto e nós chegamos a uma ideia de fazer um projeto complexo que pudesse unir várias linguagens, né? Não só as artes plásticas, mas também teatro, cinema, né? Vídeo, dança, né? E fazer esse projeto num espaço que conseguisse conter todas essas linguagens, né? Que desse uma imersão do espectador nesse universo, né? Então, imaginamos uma galeria, um teatro-arena e um bistrô, né? Que fosse capaz de concentrar os espectadores num ambiente só e o espectador pudesse ter condições de transitar de uma linguagem para outra. Bom, o objetivo do espaço é trabalhar com as artes, né? Não só as artes plásticas, né? como as outras linguagens, né? Divulgar as artes plásticas no meu entorno, que é o Rossio, né? Fazenda Inglesa e Petrópolis, né? E colocar esse espaço e as artes plásticas a serviço da educação. Né, trabalhar com a educação de base aqui do meu entorno. O nosso centro cultural tem como vizinho uma escola de primeiro grau, logo aqui, a 100 metros. Né, e temos, nesse corredor até a Fazenda Inglesa, uma outra escola de segundo grau que a gente pretende trabalhar também. Todos nós sabemos que as escolas, com raras exceções, né, elas têm pouca estrutura para receber as atividades extracurriculares. Não tem laboratórios para fazer fotografia ou vídeo, não é? Não tem uma sala especial para você trabalhar com leitura, né? Em suma. E nós temos isso daqui, né? Então, é colocar esse espaço a serviço das atividades extracurriculares. Começando aqui pelo meu entorno, que o nosso projeto ele só vai ter realmente sucesso e ter vida longa se ele criar raízes na vizinhança. Então ele tem que ter um projeto, ele tem que ser um projeto que seja amado e seja vivenciado e seja frequentado, antes de tudo, pela vizinhança, né? E pela vizinhança jovem, que é o nosso futuro, né? que são os alunos do primeiro grau e segundo grau, né? Então fazer trabalhos com eles de música, de teatro, de cinema. Vai ser a casa dos artistas, né? Como eu falei anteriormente, né? O espaço foi pensado também para ser partilhado com outros artistas, né? Inclusive agora nós estamos por uma sugestão
do Miguel Paiva, né, um cartunista e artista plástico. Nós estamos organizando uma coletiva de artistas petropolitanos para dar o pontapé inicial de exposições aqui no espaço, uma coletiva de artistas petropolitanos. Então, nós vamos sempre privilegiar a produção local de outros artistas. Eu não pretendo fazer da galeria um espaço individual só das minhas obras. Vou estar presente em alguns momentos, em outros momentos outros artistas vão ocupar o espaço. E eu tenho recebido visitas de outros artistas que souberam do espaço e partilhar o espaço da galeria com outros artistas. E quando eu digo outros artistas, não só artistas ligados às artes plásticas, né? Mas artistas do teatro, aos artistas do vídeo, né? Do cinema, né? Da música, né? Da poesia. Eu acho que aqui dá um espaço espetacular para você realizar saraus de poesia. O espaço foi imaginado para várias linguagens, não foi imaginado só para artes plásticas, né? Eu acho que isso daqui é que vai ser o diferencial, né? Você está aqui com uma exposição de pinturas e, ao mesmo tempo, você está vivenciando uma música ao vivo, né? ou outra atividade, né? Nunca esquecendo que nós vamos ter também não só artistas dessas linguagens já tradicionais, como linguagens da gastronomia, que nós vamos fazer festivais de gastronomia, vamos convidar outros chefes de cozinha para vir se apresentar aqui. Em suma, um lugar dinâmico de encontro de artistas com o seu público. Todos nós sabemos que a cultura no Brasil ela sempre foi usufruída de uma forma elitista, né? Então, a cultura sempre está nos grandes centros, as exposições estão nos grandes centros, né? E eu sou um grande frequentador, né, de exposições. Sempre me chamou a atenção de como o modo como se expõe é limitado, principalmente as galerias de arte. As galerias de arte são cubos, né? São um espaço que você entra, tem as paredes, as coisas estão penduradas na parede, são esculturas ou espalhadas no espaço da galeria, e você transita por ali, né? E acabou o espetáculo, você não tem condições de vivenciar a arte que está ali exposta, né? Porque você é em pé, né? Em 5 minutos ou 15 minutos você vê uma exposição, né? Então isso aqui sempre me impactou, e eu sempre dizia para mim mesmo, um dia, se eu tiver uma galeria, eu vou fazer uma galeria em que as pessoas vão poder olhar, né? E vão poder vivenciar e contemplar aquilo que está exposto ali. Então, o conceito da Galeria do Espaço foi centrado nisso, né, de oferecer um espaço em que as pessoas pudessem ter condições de ter acesso à obra de arte, né, ter acesso contínuo, não só no momento da visitação, mas que ela tivesse condições de se afastar, de olhar de um outro ângulo, né? Ter condições de ter um lugar que ela pudesse se refrescar, tomar um café, comer alguma coisa, voltar para apreciar. Então, esse espaço foi pensado nisso. Nós temos uma galeria, que é uma galeria em dois espaços intercomunicáveis, né? Ampla, né? Iluminada, vizinho, a galeria vizinha a um teatro-arena,
né? Onde, naquele palco que vocês vão ver também, vão acontecer, né, teatro, cinema, música, né? E coroando tudo isso, um espaço de convivência que é o nosso bistrô Divina Salve. Antes de tudo, do projeto realizado, né? Que foi assim, um sonho que para muitos amigos parecia impossível, né? Então, ter chegado até aqui construído foi o retorno que eu tenho, né? E outro retorno agora é a excitação de fazer com que isso viva, né? De você contatar pessoas, artistas, os artistas têm vindo visitar, se encantam com o local, todo mundo quer participar, quer fazer exposições aqui. Então, para mim, é uma grande gratificação, um grande prêmio é sentir isso e sentir que nós vamos vivenciar isso aqui com cheio de vida, né? Dinâmica, ver a juventude participando de algo importantíssimo no momento que a gente vive, que é a arte, né? A gente está vivendo um momento no Brasil e no mundo, né? Um momento de violência, de maldade, né? Do um mal imperando. Eu acho que o remédio para isso é a arte. Eu acho que sem arte não tem saída. Não tem saída para a educação. Eu não vejo saída para a educação sem arte, né? A educação sem arte, ela, né? A arte é que vai dar a mente das pessoas se tornarem mentes criativas. A gente quer um professor criativo, a gente quer um engenheiro criativo. Qualquer atividade, ela tem que ter um ato criativo tem que estar envolvido, né? Então a arte é fundamental, né? Então o nosso espaço, ele vai lutar perenemente para que isso aconteça. Eu tenho trabalhado muito com fotografia e pintura. Eu tenho uma visão de estética muito preocupada com a realidade da vida, né? Da vida próxima a mim e a realidade do mundo global, né? Então, a minha arte, ela é uma arte muito livre. Muitos artistas têm essa coisa de se enquadrar num movimento, né? Eu sou um artista concreto, eu sou um figurativo, né? Eu sou um abstrato, né? E eu não tenho essa vivência. Meu ser como artista é um ser livre, né? Pelo fato de ser uma pessoa antiga, né? E de ter vivenciado, né? O desenvolvimento da arte contemporânea no século passado, toda metade do século passado, abriu muito a minha cabeça. Então, ao mesmo tempo que eu sou figurativo, eu sou abstrato, né? Ao mesmo tempo, eu sou conceitual, né? Eu digo sempre que depende do dia. Às vezes, como disse alguém, eu acordo Picasso, né? Hoje eu acordei Matisse, né? Então, é uma coisa muito livre. E eu tenho usado muito essa técnica de, a partir da fotografia, né, de fatos, de eventos,
que me impactam e rebater essa fotografia, essa imagem fotográfica para a linguagem pictórica da pintura. Né? Mas não fico preso a isso somente também. Eu tenho uma outra parte que é uma criação que foge dessa dinâmica, né? E que são pinturas que beiram ao abstracionismo, né? E outras pinturas que são praticamente figurativas, mas que sempre tem dentro desse figurativismo um nicho, uma parte, uma área em que o abstrato ele está presente. E eu me deixo emocionar por aquilo que eu vejo, que eu vivencio. Eu tenho uma ligação muito grande com a mulher, né? com a figura da mulher, não só a figura mesmo, mas com a mulher como ser, né? Erotismo, minha obra ela é muito marcada pelo erotismo, né? E pelo engajamento, né? Então vocês vão ver em vários momentos esses três elementos aparecerem aí, né? A mulher, o erotismo e o engajamento. O que é o engajamento? É uma visão daquilo que está acontecendo no momento atual. Então são as três vertentes, né, que ocupam 24 horas da minha cabeça. Porque o artista tem isso, ele pode não tá produzindo, mas o olhar dele é permanentemente criativo. Ele, embora ele não produza, né, tem muita gente que costuma dizer que tem uma obra imensa que ninguém conhece, só o artista conhece, né, porque tá na cabeça dele. Tem identidade da cor, né, tem identidade do movimento, né, tem identidade da um pouco da loucura. Né? Eu acho que tem essa identidade que transborda pelas telas, né? Uma identidade de signos que eu crio, que estão presentes em várias telas. Né? Então você vai olhar uma tela minha, você vai dizer que aquilo ali é do Maurício, aquilo ali é do Memória, aquilo ali é do Memória. Então, exatamente porque tem elementos, né, que estão sempre presente naquilo que eu faço. Daqui para frente, muitas alegrias, não é? Espero que o poder público, a prefeitura e o setor privado olhem com carinho a nossa existência, que cheguem junto, né, do ponto de chegar junto no sentido de estabelecer parcerias, né, essa parceria com as escolas, por exemplo, só vai ser possível se a Secretaria de Cultura ver nesse nosso espaço aqui a potencialidade de desenvolver atividades extracurriculares, né, a iniciativa privada de contribuir com a sociedade local, de alguma forma, com o desenvolvimento desses projetos, porque sem financiamento também fica muito difícil. Não vamos morrer se a prefeitura não fizer convênios, se a iniciativa privada não se sentir sensibilizada. Nós não vamos morrer na praia. Nós estamos aqui para ficar, e nós vamos aqui existir, porque as pessoas vão querer que ele exista. Então, essa é a nossa força. Eu acho que isso é que vai nos dar força, coração, para perseguir e para convencer a iniciativa privada e o poder público de que o espaço merece ser sustentado pela contribuição deles.